pessoal, eu sou Rita Vilas Boas e na aula de redação hoje nós vamos falar sobre articuladores argumentativos. Nome interessante, né? Articuladores. Imagine que nós já tivemos aqui como planejar a dissertação na primeira aula. Nós tivemos tipos de introdução, tivemos os argumentos, falamos de objetividade e subjetividade na argumentação. E agora nós vamos falar de uma coisa que remete histórias do meu passado. Não é negro não, viu pessoal? Bom, eu lembro da minha avó, quando eu era criança, que costurava colchas de retalho. Mas ela costurava com uma destreza tão interessante, separava pedaços por pedaços e as cores eram sobrepostas de maneira a criar um belo patchwork. O trabalho final ficava lindo, mas ela separava cada pedaço criteriosamente e costurava um por um. Então, naquele patchwork, o trabalho da minha avó de costurar os pedaços e entrelaçar a agulha nesse passo a passo me remete à reflexão da aula de hoje, que é articuladores. É como se a agulha e a linha fossem esses articuladores, fossem conectar cada ideia, cada parágrafo, para no final o patchwork trazer um efeito lindo, de beleza, de funcionalidade e de boas memórias. Obrigado por compartilhar desse momento tão remoto na minha vida. Mas vamos à aula. Ok, bom, então por que estudar articuladores argumentativos? Precisamos identificar a importância desses articuladores para estabelecer relações de sentido no texto e não ficar como aquele exemplo da aula anterior, que eram apenas enunciados soltos, sem nenhuma conexão entre eles. Bom, os bons textos argumentativos, eles precisam ser cheios e impregnados de raciocínios lógicos, certo? Para que nós possamos chegar a uma conclusão a partir das ideias que nós vamos apresentar ao longo do texto. Para isso, precisamos saber utilizar com propriedade uma excelente estrutura gramatical, certo? Bom, essa estrutura gramatical, ela vai nos permitir a produzir textos com relação de coerência externa, que são as informações, tá? Entre enunciados e informação. E essa relação de coerência também, ela vai ser interna. É nesse momento que entra os articuladores. A relação de coerência interna, ela é construída a partir de elementos de estrutura gramatical que vão conduzir a essa costura de ideias, de enunciados, de frases, de períodos, de parágrafos e, por fim, o patchwork final, que é o texto pronto. Tá? Também esses bons textos, eles devem trazer enunciados com estruturas sintáticas, e essas estruturas sintáticas, elas precisam ser bastante organizadas, e vamos nos lembrar das estruturas de coordenação e subordinação, que são os períodos compostos por coordenação, períodos compostos por subordinação, certo? E eles vão estabelecer uma relação de sentido entre si. Bom, isso vai nos trazer uma característica ímpar no nosso texto, que nós vamos chamar de progressão. Se eu adiciono um enunciado, uma nova informação, uma outra, estou progredindo no meu texto. E essa progressão, ela deve ser feita a partir da adição desses, desses elementos que vão articular os meus argumentos, certo? Bom, esses elementos nós vamos chamar de articuladores argumentativos. Mas de que bicho a gente está falando? Claro que você já conhece, esse título é apenas para a gente refletir a importância do usufruto da gramática que vamos fazer na hora de escrever textos inteligentes. Bom, a finalidade desses articuladores, então, seria
introduzir variados tipos de argumentos que nos apontarão caminhos para a conclusão. Então, do ponto de vista gramatical, de qual classe de palavras estaríamos falando, então? Então, nós vamos ter conectivos, especialmente as conjunções, advérbios, as palavras e expressões denotativas. E aqui, como exemplo, eu trouxe até, inclusive, também, afinal, então, eis, que, aliás, e uma série de outras palavras, certo? Então, os tipos de articuladores argumentativos, somado uns aos outros, nós teremos em vista a conexão das ideias que nos conduzirão a uma conclusão, que é assunto para uma outra aula, tá? Então, nós vamos ter aqui articuladores que vão dar ideias de soma, de adição, tá? A exemplo de e, nem, também, não só, apenas, mas também, não só, mas também, não só, mas ainda, além disso, etc. Vamos ao exemplo. Bom, criar um mangá não se trata apenas de desenhar, mas também, olha como estou fazendo a conexão, estou articulando a ideia anterior, mas também fazer uma boa história e não perdê-la. Assistir aos filmes de Hollywood para inspiração. Aqueles que têm uma mente fechada ao entendimento não conseguem ir longe. Então, assim, esse tipo de articuladores, eles trazem a ideia de somar ao outro. Então, estou articulando os dois argumentos. Nós temos também outros tipos e vamos chamar aqui a atenção para vocês, e eu até sugiro que tomem nota, tá? O uso de conjunções correlatas, tá? Como é o caso de não só, apenas, mas também. A conjunção não só não faz sentido em uma frase se ela estiver separada da conjunção mas também. Tá? Exemplo, basta conferir não só as ruas, mas também a melhor literatura. Não basta fazer isolamento social, mas também usar máscara e fazer higiene adequada nesse período de quarentena. Bom, nós temos aqui ainda a explicação de como esses outros tipos de articuladores funcionam. Esse daqui exprime conclusão, consequência em relação ao que foi expresso anteriormente. Então, eu tenho logo, portanto, então, em decorrência, consequentemente, tão, que, etc. E aí eu tenho três exemplos distintos. Foi contaminado pelo vírus em decorrência da má utilização de equipamentos de proteção individual, já que estamos falando de pandemia. Exemplo número 2. Certos slogans publicitários são tão marcantes que se incorporam ao vocabulário do dia a dia. E o exemplo número 3. Vão ao shopping sem máscaras, logo poderão ser contagiados pelo vírus. Então já sabe, não vão ao shopping sem máscara, né, pessoal? Não dá certo. Então olha só, esse tipo de articuladores argumentativos, eles vão estabelecer essa relação de conclusão ou consequência em relação ao que foi expresso anteriormente. O próximo tipo de articulador argumentativo, ele vai nos dar a ideia de contraposição. Então, ele se contrapõe ao outro, visando uma conclusão contrária, por meio da quebra da expectativa. A exemplo, mas, porém, todavia, entretanto, contudo, embora, esses são os mais famosos, né, pessoal? Na sala, prova, vamos usar os conectivos. Porém, todavia, contudo, entretanto, não é só isso, tá? Ainda que, mesmo que, apesar de,
etc. Então, exemplos. Exemplo número 1. A documentação parecia estar correta, porém, será necessária a nova retificação. Muito cuidado ao uso atento da vírgula antes desse articulador argumentativo. Ok, pessoal? Olha o exemplo número 2. O homem não foi feito para meditar, vírgula, mas para agir. E o exemplo número 3. Da pandemia diziam ser apenas um mal passageiro. No entanto, já foram dizimadas milhares de pessoas. Ok? Então, esse tipo, outro tipo de articulador argumentativo, eles vão alternar as ideias. Alternam-se entre si. Ou quer seja, seja, etc. E os exemplos? São exemplos da literatura clássica. Eu trouxe aqui para vocês verem Cecília Meirelles, Clarice Lispector. O primeiro exemplo é uma obra muito conhecida dela. Ou se tem chuva e não tem sol. Ou se tem sol e não se tem chuva. Ou se calça a luva e não põe o anel. Ou se põe o anel e não se calça a luva. O exemplo de Clarice é: suponho que me entender não é uma questão de inteligência, e sim de sentir, de entrar em contato, ou toca ou não toca. A ideia desses articuladores é uma ideia de alternar entre si, tá? Esse outro articulador estabelece relação de comparação, muito utilizado nos parágrafos argumentativos na dissertação. Mais que, menos que, tão quanto, tão como, etc. Exemplo: renda-se como eu me rendi. Mergulhe no que você não conhece como eu mergulhei. Não se preocupe em entender. Viver ultrapassa qualquer entendimento. Também é uma clássica de Clarice Lispector. Bom, esse outro articulador argumentativo, ele traz a ideia de justificar. Então, eles justificam, explicam enunciados anteriores. Exemplo: pois que, pois, porque, que, etc. Olha a uso numa frase, parece até aquele programa famosíssimo aí, né? Aplicação numa frase. Seja o que você é e diga o que realmente sente, pois as pessoas que se importam não valem a pena. E as pessoas que valem a pena não se importam. Dr. Seuss é o pseudônimo de Theodore Seuss e Theodore Geisel. Bom, esse outro articulador, ele apresenta pressupostos. Agora, ainda, já, até que. Os exemplos. Quando ainda não havia televisão, a Coca-Cola não é propaganda não, viu, pessoal? A Coca-Cola já atingia um grande público por meio de seus cartazes, tá? É um comentário sobre as campanhas publicitárias da Coca-Cola. E se me achar esquisita, respeite também. Até eu fui obrigada a me respeitar. Mais uma clássica de Clarice Lispector. Ratificam. Esses aqui, eles têm o objetivo de ratificar, de reformular ou de esclarecer os enunciados anteriores, tá? Então, olha a aplicação desses articuladores. Isto é, em outras palavras, vale dizer, ou seja, etc. Aplicação numa frase. Exemplos. Com base em uma situação problema, o participante deve expressar sua opinião, ou seja, apresenta-se uma tese. Guia de redação do Enem. Atribui-se nota zero à redação que fugia à tipologia textual, isto é, não seja um texto dissertativo argumentativo. O cuidado dessa ratificação, gente, no texto dissertativo argumentativo, é você não se estender demais se explicando, e até brinco com vocês na sala de aula, gente, vocês estão igual caracol, vocês estão enrolando, ou seja, isto é, e até eu digo para vocês, vocês estão tornando o texto de vocês uma linguiça. Enrolar. O cuidado de utilizar esses articuladores aqui de forma equivocada é dar um caráter de prolixidade
ao texto de vocês, porque tem gente que enrola, dá voltas, enrola, enrola e acaba não chegando a lugar nenhum. Então, muito cuidado quando usar esse tipo de articulação, ok? E esse outro, acho que são os últimos, orientam a conclusão para afirmação ou negação. Quase aponta para afirmação de totalidade e normalmente encadeia-se com muitos e a maioria. Apenas e seus equivalentes só e somente apontam para a negação da totalidade. E normalmente encadeia-se com pouco e a minoria, etc. Exemplo: já não me preocupo se eu não sei porquê. Às vezes o que eu vejo quase ninguém vê. Esse é um trecho, né, da canção que foi gravada por Legião Urbana na voz de Renato Russo. Bom, temos outro aqui, mas na profissão, além de amar, tem de saber. E saber leva tempo para crescer. Essa é uma frase de Rubem Alves. E para finalizar a aula de hoje, trago mais uma vez a reflexão do autor da semana, que é o Mia Couto, da literatura portuguesa africana, tá? Que diz o seguinte: nenhuma palavra alcança o mundo, eu sei, ainda assim eu escrevo. Por hoje é só, um beijo grande para vocês, fica com Deus e até a próxima.